Vamos lá, galera, vai ser divertido. A gente pode fazer uma fogueira, assar alguns marshmallows e relaxar bem mais do que ficar aqui dentro dessa casa. Sem telefone, sem distrações. Sem telefone. Quem precisa de telefone quando você tem uma onça e uma cascavel? Você tá querendo me dizer que nós vamos sentar no meio da floresta, no escuro, e assar alguns marshmallows? Você tá maluco, cara? Ok, de novo eu acho que não custa nada tentar. No pior dos casos, a gente volta mais cedo, É isso aí. Vamos pegar tudo que a gente vai precisar. Eu tenho certeza que vocês não vão se arrepender. Ah, mano.